Olá, tudo bem? Hoje eu vim aqui falar sobre o magnésio nas plantas, e como o pessoal usa o leite de magnésio medicinal, tá? Quem não me conhece ainda, eu sou o Fabiano Costa, trabalho com bonsai há mais de 15 anos, dou aula há mais de 7 e também produzo o curso online, o comofazerbonsai.com. É bem completo, sempre atualizado e começa suas plantinhas. Quem não sabe como começar, quem está com dificuldade no cultivo, no curso comofazerbonsai.com, você vai aprender desde rega, todas as técnicas de preparo em questão de substrato, poda, intermediárias, em questão de cultivo e assim por diante. Acesse aí na descrição do vídeo, comofazerbonsai.com, e venha fazer parte da nossa equipe, tá? Gente, eu só queria dar um toquezinho. Essa árvore que está atrás de mim aqui é uma pereira, eu coloquei ela, deixa eu dar um. Tirar perto aqui dessa daqui. Quando a gente foi coletar uma pitangueira uma vez, não sei se vocês lembram disso, uma coleta de uma pitangueira que eu tenho há um bom tempo, foi aqui que eu coletei. E eu plantei na época uma mudinha de pera, e é essa que tá aqui hoje. Olha só, coisa linda, tá vendo só? Ela tá aqui na nossa praça. Eu vou mostrar para vocês. Eu tô fazendo uma tomada externa hoje para falar sobre isso. E vou mostrar para vocês aqui agora, tá bom? Deixa eu andar um pouquinho e já vou falar depois dessa vinhetinha aí, que é melhor, né? Então, voltando aqui agora na nossa praça do Madrid, aqui da onde eu moro. Vocês desculpem o som, porque aqui externa é uma rua bem agitada, mas eu queria fazer um visual diferente para vocês. Tá, eu vim falar algumas coisas aqui hoje, então, gente, sobre o magnésio. Tá? É bom, sabe, dizer para vocês que eu não sou agrônomo, porém eu tenho um amigo que é. E eu falei com ele, o Pedro Pereira, do canal Mestre Bonsai, e tirei algumas dúvidas. E eu trouxe aqui para vocês para poder quebrar até um pouco desse mito que tem do leite de magnésio que o pessoal usa nas plantas, tá? Então, gente, o percentual de funcionamento é muito pequeno para quem usa o leite de magnésio, aquele medicinal, né? Então, ele é usado para deficiências gástricas em animais, né, em humanos. Na planta, o pó ele é muito grosso, tá? Então, mesmo sendo um pozinho que para a gente é fino, mas não é fino o suficiente para a planta, tá bom? Então, ele fica muito caro o processo para chegar num tamanho correto. Então, o pó tem que ser muito fino para ser absorvido pelos estômatos, tá? Eu estou me esforçando para o som ficar melhor aqui, né, gente? Mas não tô perdendo, não está perdendo a qualidade da informação, tá? Então, usar um pouco, muitas vezes, para não fechar o substrato, porque ele pode compactar, tá certo? Então, nos seres humanos, ele é usado o quê? Para compensar algumas deficiências químicas no organismo, tá? Aí você vê que normalmente a gente percebe a falta do magnésio quando as folhas com nervuras verdes e fica com a folha mais pálida, mais branca, tá? Às vezes quase branca, tá? E as nervuras dela fica bem verde. Então isso daí é falta do magnésio. Então essas muitas vezes tem manchas marronzinho leve, tá? Chega até a enrolar muitas vezes a folha. Não se consegue também processar bem o ferro. Então, quando não consegue processar bem o ferro, porque o ferro ele auxilia para ser processado com o magnésio, então não consegue fazer bem a fotossíntese. Em caso extremo, pode até perder a folha e morrer a planta. Tá bom? Então, existe pronto para ser comprado, gente. Tá? Tem uma microgranulometria já adequada, tá? É menor que uma farinha. E para isso, em componentes sólidos. Então, segundo o Jefferson Floss, que é um aluno meu e meu amigo lá do Rio Grande do Sul, tem magnésio em caqueira, pedrisco, tá? E é encontrado também mais de 60 minerais. De qualquer forma, a planta que é adubada com um adubo orgânico, com micro-organismos eficazes, tá ok, gente, tá? Não precisa de nada além. Porém, se você achar que precisa de um pouquinho mais, pode usar então algum adubo organo-mineral. Tá? Que seja mais completo. Aí você vê lá na formulação que tenha já esse elemento. Tá bom? Aí não tem problema nenhum. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode anotar aqui embaixo, tá? Quem puder dar uma informação a mais também eu agradeço. Como eu disse, eu não sou expert na área,
mas eu sou um curioso que estudo e trago aqui para vocês. É só colocar aqui no, nos comentários. Muito obrigado. Quem gostou e aprendeu alguma coisa, já curte esse vídeo. E quem não está inscrito, se inscreve no canal. Tá bom? Um grande abraço, muito obrigado e até mais.